Convido o paraninfo, o professor Clairton Michels de Franceschi, a conduzir os formandos da turma 302 ao recinto. Adri Marcel Oliveira e Silva. When the monster calls out of the sea, you're gonna need somebody like me. When your brother's got blood in the streets, you better call somebody like me. I was made in the shadows, where the light ain't allowed to go. When the line gets a little blurry, you're gonna need somebody like me, yeah. When that monster crawls out of the sea, you're gonna need somebody like me. When your brother's got blood in the streets, you better call somebody like me. I was made in the shadows, where the light ain't allowed to go. When the line gets a little blurry, you're gonna need somebody like me. Somebody like me. When the monster crawls out of the sea, you're gonna need somebody like me. When your brother's got blood in the streets, you better call somebody like me. I was made in the shadows, where the light ain't allowed to go. When the line gets a little blurry, we're gonna need somebody like me. Better call somebody like me. Com muito orgulho, olhamos para o passado e notamos os jovens incríveis que nos tornamos. Todo o processo até aqui foi necessário. Eu acredito que o nosso futuro daqui em diante será brilhante e desejo sucesso para cada um de nós. Vamos mostrar ao mundo o que somos capazes de fazer. Em destaque, demonstramos a nossa gratidão em palavras ao nosso professor de Química e paraninfo Clairton. Obrigado por acreditar em nós. Obrigado por nos ensinar da melhor maneira. Tu é uma pessoa de luz. Lembre-se sempre de nós, pois nós nos lembraremos sempre de ti. Professora Letícia, nós alunos queremos te agradecer por ter nos guiado até aqui. No meio da correria e do caos, tu fez o possível e o impossível para nos auxiliar da melhor maneira. Vamos sentir muito a tua falta. Contigo sabíamos que podíamos contar em qualquer situação. Obrigada por cada minuto que tu dedicou para nós. Better call somebody like me. Gonna need somebody like me.